bem, eu estou na TV, o Paulo Ramos já sabe, olha ali. O Manuel aqui quer me entrevistar, portanto eu decidi que vamos mudar aqui um bocadinho as coisas. Eu tenho uma pergunta para vos fazer, quero que respondam com honestidade e se não souberem, epá, adivinhem. Okay. O que é que acham que é Stunka? É o quem? Stunka. Infana e Jola. Infana e Jola ao mesmo tempo. Boa noite. Boa noite. Como é que chamas? Catarina. Julinho, eu diria que das duas uma, ou é gajas ou é droga. Certinho. Mas agora, se o Julinho vir isto, Julinho, um grande abraço. Um grande abraço, vai? O que é que estás a achar do Julinho? O quê? O que é que estás a achar do Julinho? Pá, do que estou a ver, que é pouco, está a ser fixe. O pessoal está a curtir. Malta, vocês sabem o que é que quer dizer Stunka? Sim. Sim. É o quê? É marido. Não, não. É Stunka. Eu vi no YouTube. Não, no Google hoje. Mas já não me lembro. A pergunta é... O que é Stunka? O que é Stunka? Stunka, Stunka. É. O que é Stunka? O que é Stunka? O que é Stunka? É Stunka mesmo. É Stunka mesmo. Stunka. É Stunka mesmo. Epá, para mim é aquele som que fazes quando bates com a porta do caixote do lixo. Deitas o lixo e aquilo faz tipo tal. É tipo Stunka, Stunka, Stunka é mesmo. Acho que tens de baixar um bocadinho, não sei se já percebeste. Okay. Estamos aqui um bocado de diferença de alturas. Está-me dos joelhos já. Vê lá, cuidado, não os partas, são tamanho de criança, são da mini. Tu é que és? Eu sou um bocado de tamanho de criança. Tens de baixar um bocado, porque eu sou um bocado baixa. Olha, é assim, a pergunta é, o que é Stunka? Stunka? Yeah. É vida louca. Vida louca? Vida louca. Tipo a Fanny? Não. Não? A Fanny está num patamar mais abaixo. Só pode fazer perguntas a eles, a mim não. Quem? Stunka! Uma sunga! Simplifica! É vais pôr o lixo e faz a cor. Pôr o lixo, passa a porta e a porta faz. Tipo, quando tu vas aqui, faz tipo assim. Então é Stunka, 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 Stunka. O que é que tu dizes à tua mãe agora? O que é que eu dizia à minha mãe? Mãe, amo-te muito! Ótimo! Mas também, mãe, estou na TV! Temos de ser os dois, temos de ser os dois. Os dois? Bora! Mãe, estou na TV! Oh, Willian, terceira, está gravada no meu coração! Então o que é Stuncar? É amor. Aplica ao verbo. É amor. Amor? Amor. Mas como é que isso é um verbo? Eu amo, tu amas, ele ama, nós amamos. Então isso é o verbo amar? Então, se tu me quer, quer dizer amar. Sim. Agora. Posso dizer uma coisa? Tu és a melhor entrevistadora da AAC. Da AAC toda. Da AAC toda. De todas as secções. De todas as secções. Não me deram o guião, não me deram o guião. Concordo. A mim também não. Nos Açores, as vacas são mais de 4 patas. Aqui são mais de 2. O que é que achas que é Stunka? O quê? Stunka. O que é Stunka? Isso é a minha pergunta para ti. Sei lá o que é snooker, eu conheço snooker. Eu sei jogar snooker, eu sei jogar bem bem. O que é Stunka? Sim. Stunka é um sentimento, passa muito mais para além de uma palavra. Stunka é sentir muito. Cada vez que aparece palavra Stunka, cada vez que mostram palavra Stunka, é sentir, porque a palavra bate em si. A palavra bate muito em si. Stunka, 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 Stunka. É Stunka é palavra. Mas olha, se eu perguntar ao Julinho, olha, eu depois digo-vos, está bem? Mas vais perguntar. Vou tentar. Não por vai. Vocês, eu juro. Juro. Tu não estás na ruca. Chamo-me Luís, não sou de Camões, mas sou poético, Prometes? Eu prometo. Queres uma promessa de Mininho? Quero. A promessa de Mininho foi cumprida, mas por falha técnica ou falta de jeito, perdemos o áudio. Por isso, se alguém souber ler lábios, que envie currículo para a TVAC. Se por acaso fores o Julinho KPSD e estiveres a ouvir isto, peço imensas desculpas. Já agora, para os mais curiosos, segundo o artista, Stunka significa, na realidade, fumar. Subscreve no YouTube. TVAC, subscrevam. Obrigada. Apoio. Vocês têm de fazer o que ele disse, subscrever a TVAC no YouTube, no Facebook. E pronto, é isso. E no Instagram. No Instagram. E no YouTube também. Para estudantes. TVAC.